Você vai ver agora no Jornal da TVTC. Pedreiro é morto e entregador de bebidas é assaltado na mesma rua no bairro Vitória. Fim do prazo. Mateenses enfrentam fila para regularizar título de eleitor. Projeto quer determinar o atendimento odontológico em hospitais públicos e privados. Escola de natação do Guriri Beach já tem 10 atletas campeões e segue em busca de novas conquistas. Quarta-feira, dia 4 de maio, o Jornal da TVTC está começando. Boa noite. Hoje terminou o prazo para regularização do título de eleitor. Em São Mateus, muita gente deixou para o último dia e teve que enfrentar uma fila grande no cartório eleitoral. Muitas pessoas deixaram para procurar o cartório eleitoral no último dia para tirar o título e realizar transferências de domicílio ou sessão eleitoral. Para quem não votou nas duas últimas eleições, também foi o prazo final para regularizar o título de eleitor. No momento que a equipe da TVTC esteve no cartório, observamos que 6 funcionários faziam atendimento, sendo que um deles estava responsável pela fila de eleitores que precisavam pagar multas e outro ficou na parte externa, repassando informações e distribuindo senhas. Os serviços mais procurados foram transferências e primeiro título. Segundo os eleitores, o atendimento no cartório começou às 9 horas da manhã, mas as senhas começaram a ser distribuídas às 8. Teve gente que chegou bem cedo, mas precisou ter paciência para conseguir entrar. É o caso do Gabriel, que chegou às 5 horas da manhã. Ele veio tirar o título de eleitor, mas não está muito animado com as eleições deste ano. A política está meio baralhada aí, você não sabe muito bem o que faz, né? Ainda mais a gente que é a primeira vez que vai voltar, a gente não sabe, a gente não sente nessa parte ainda. Pablo chegou às 4h30 da manhã, mas até às 10h30 não tinha conseguido regularizar o título. A multa ela é bem pouca e está numa correria, porque o certo era pagar aqui, mas aí a gente tem que ir no banco e o banco só abre 11 horas. E outra dificuldade que enfrentamos também foi na fila, que a gente chegou mais cedo, praticamente de madrugada, e as pessoas querendo cortar a fila. Às 10h45, os portões foram abertos e as pessoas que estavam aguardando do lado de fora puderam esperar no pátio. Os atendimentos foram realizados até às 6 da tarde. A Lira Mateense tem novo presidente. O agente aposentado da Polícia Federal, Rui da Cruz Tavares, foi eleito, tendo o empresário Fabrício Buzetti como vice. O novo presidente tem 61 anos e está aposentado há um ano. Ele afirma que, para não ficar com muito tempo livre, decidiu aprender a tocar trompete e resolveu fazer aulas na Lira. Rui destaca que a Lira Mateense oferece aulas de música para mais de 40 crianças, mas alerta que, se algo não for feito para atrair investimentos públicos e privados, a entidade pode até fechar as portas. As aulas acontecem às terças-feiras, às 7 da noite, e aos sábados, às 9 da manhã, com ensaio geral às 11 horas. Veja agora a previsão do tempo para amanhã em São Mateus e região. Quinta-feira de sol com algumas nuvens. Não deve chover. Temperatura mínima de 21 e máxima de 31 graus. Em Jaguaré também não há previsão de chuva. Mínima de 21 e máxima de 30 graus. A Samacar está sob nova direção e, para marcar este novo tempo, traz para o mercado regional o Hidropaper, serviço de pintura por imersão, e o Castor, serviço de rebaixamento esportivo de veículos. Os sócios são Ronaldo Massucati, Lucas Massucati e Jardel Bose. O Hidropaper é um processo de pintura e personalização de objetos, tanto para uso pessoal quanto para agregar valor aos produtos. Jardel Bose destaca que com essa técnica é possível decorar objetos como plástico, metal, vidro, madeira e borracha. Hidropaper é uma pintura por imersão. Você vai emergir um objeto e vai colocar uma película sobre a camada da água mais fina. Quando você emergir ele e tirar, ele vai estar com aquela estampa que você escolheu. Jardel explica que a peça que vai receber a impressão é pré-tratada com material de revestimento de base. A técnica pode ser aplicada em partes do carro ou em outros objetos, como capacetes, celulares e copos. Lucas Massucati acrescenta que a Samacar oferece outros serviços automotivos, como mecânica em geral, troca de óleo, filtros, suspensão e freios, além de alinhamento e balanceamento, higienização e manutenção do ar-condicionado.
serviços diferenciados voltados para a qualidade. Exemplo, um deles, serviço de leve traz. Ah, tô em casa, não posso sair. Não tem potencial, a gente vai e busca o carro na casa do cliente, traz, faz serviço e devolve no mesmo lugar, perfeitinho para ele. Lucas explica que a Samacar é a única representante de Hidropaper e Castor no Norte Capixaba. A Samacar está localizada na Avenida João 23, número 1377, no bairro Boa Vista. O telefone de contato é 3763-2885. E veja a seguir, projeto quer determinar o atendimento odontológico em hospitais públicos e privados. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$15 mensais. Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382, Tribuna do Cricaré. Cuide da cidade que você gosta. Não jogue entulho na rua e nem terreno baldio. O município foi notificado para se adequar à legislação federal e assinou o TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, junto ao Ministério Público. Por lei, a prefeitura não pode mais recolher lixo hospitalar e entulhos. Ela é responsável somente pela coleta do lixo domiciliar, aquele que é produzido em casa. Quem executa obras, reformas e demolições, poda árvores ou possui clínicas, farmácias, hospitais e similares, deve também fazer a destinação correta desses resíduos, contratando uma empresa especializada. Jogue limpo com a cidade, não jogue mais entulho na rua e nem despeje em terreno baldio. Providencie você mesmo a coleta. Prefeitura de São Mateus. Seja um profissional disputado na MMG Informática. Cursos básicos e avançados de informática, manutenção de computadores, web designer, auxiliar administrativo, operador de computador, secretariado e outros. Certificado reconhecido em todo o país e garantia de aprendizagem. E mais, recarga de cartuchos e toners, manutenção de máquinas fotográficas digitais, notebooks, monitores LCDs e MP3. MMG Informática, conectando você ao futuro. Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. FVC é a escolha certa para um futuro de sucesso. Qualifique-se em carreiras promissoras e garanta o seu futuro com um dos nossos cursos de graduação. Valorize sua carreira com nossos cursos de pós-graduação e mestrado em diversas áreas. FVC te prepara para ser o melhor. Não tem o FIES? Nós temos o FINED. Com o FINED fica mais fácil estudar e pagar. FVC, a faculdade aprovada pelos alunos e reconhecida pelo MEC. O Ministério Público Federal no Espírito Santo ajuizou duas ações civis públicas contra as operadoras Oi Móvel e Telefônica Brasil, responsável pela Vivo, e a Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel. O MPF pede a suspensão imediata em todo o país de qualquer propaganda destinada à venda de planos que possuem restrição de utilização como ilimitados. No caso da Anatel, o pedido é para que a agência elabore norma que proíba a utilização do termo ilimitado pelas operadoras. Em ambas as ações, o MPF pede também que as operadoras não suspendam ou cobrem por ligações e serviços que excedem os limites dos planos chamados de ilimitados, que valores eventualmente pagos pelos consumidores por conta dos excessos sejam devolvidos e que as operadoras e a Anatel sejam condenadas ao pagamento de uma indenização pelos danos morais coletivos causados aos consumidores. O valor seria revertido ao Fundo de Defesa dos Direitos Difusos.
As ações foram originadas numa ação semelhante contra a Claro, cuja apuração é de prática de propaganda enganosa por parte da empresa, que anunciou o plano Ligação de Longa Distância Ilimitada, mas que possuía limite de 2 mil minutos. O Ministério Público Federal também instaurou o procedimento preparatório para apurar denúncia contra a TIM, mas ele foi arquivado. Foi aprovado na Assembleia Legislativa o projeto que amplia o parcelamento do IPVA. A repórter Nicole Espósito tem os detalhes. Os deputados aprovaram o projeto que permite o parcelamento do IPVA em até 4 vezes. Atualmente, o contribuinte pode pagar o imposto em até 2 parcelas. A matéria é de iniciativa do deputado Bruno Lamas e, se sancionada pelo governador Paulo Artung, passa a valer a partir do próximo ano. Eu estou muito feliz, muito grato aos deputados e deputadas pelo apoio maciço à matéria. Grato, inclusive, ao diálogo estabelecido com o DETRAN, com a Secretaria da Fazenda, com a Associação dos Municípios, a AMUNES, na pessoa do presidente Dalto Perim, com o próprio governador Paulo Artung, com a liderança, enfim, foi construído de forma coletiva. Inicialmente, a ideia de parcelar em 10 vezes. Só que, em diálogo com a AMUNES, com a Associação dos Municípios, os municípios hoje vivem uma situação muito delicada também, com queda de receita, com a inadimplência do repasse dos recursos federais. Então, como os municípios ficam com 50% do valor do IPVA, isso atingiria fortemente as cidades. Num diálogo, aumentamos mais 2 parcelas, chegamos a 4 parcelas e aí foi possível estender a mão ao pai de família sem prejudicar as prefeituras, onde também tudo acontece lá no município onde o cidadão mora. O secretário estadual de Agricultura, Otaceno Neto, debaterá a Carta Aberta da Agricultura em Brasília na próxima terça-feira, dia 10. Na segunda-feira, Otaceno participou da reunião do Conselho Nacional de Secretários Estaduais de Agricultura, CONSEAGRE, realizada durante a Exposebu, em Uberaba, Minas Gerais. De acordo com o secretário, o convite para participar do debate na capital federal foi feito a ele pelo deputado federal mineiro Marcos Montes, que é presidente da Frente Parlamentar Mista da Agropecuária e vice-líder da bancada do PSD na Câmara Federal. Segundo Otaciano, o documento intitulado A Economia Agropecuária Brasileira, O que Fazer? É dirigido às autoridades brasileiras e contém 28 proposições urgentes para serem adotadas no setor. A principal delas é a proposta de extinção dos Ministérios da Agricultura, Agropecuária e Abastecimento e do Desenvolvimento Agrário para a constituição de um único ministério, o do Desenvolvimento Rural. Otaciano Neto diz que se sentiu honrado em participar da reunião e de assinar o documento, que tem ainda as assinaturas de expoentes do setor no Brasil, como do secretário de Agricultura de São Paulo, Arnaldo Jardim, do sociólogo e pesquisador da Embrapa, Zander Navarro, do economista e pesquisador do Instituto de Economia da Unicamp, Antônio Márcio Bunaim, do economista e pesquisador da Embrapa, Eliseu Alves, e do economista e diretor-presidente da MB Associados, José Roberto Mendonça de Barros. O ambiente hospitalar deveria ser local para a recuperação dos pacientes, mas quando a infecção hospitalar aparece, uma das portas de entradas da doença é a boca. A Comissão de Assuntos Sociais do Senado analisa um projeto sobre o assunto. A infecção hospitalar é o temor de médicos e pacientes. A limpeza das mãos é a recomendação básica no ambiente de saúde. Já os cuidados com a higiene bucal não são prioridade. O projeto que está em discussão na Comissão de Assuntos Sociais determina a presença de profissionais de odontologia nos hospitais públicos e privados. Para evitar a surpresa de uma eventual cobrança de honorários médicos, a assistência só seria prestada com o consentimento do paciente ou de seu representante legal. A presença de odontólogos nas UTIs seria mais uma ação preventiva para proteger pacientes que já se encontram bastante debilitados. Muitas doenças entram pela boca e a boca precisa ser saudável como de resto todo o corpo. Então, a disponibilidade de um odontólogo para prestar assistência ao paciente que está internado numa UTI é muito importante. Agora, é preciso também não condicionar isso à capacidade que tenha a comunidade de disponibilizar um profissional para isso. Preferencialmente que tenha UTI um atendimento odontológico adequado para que o paciente que está na UTI tenha essa atenção, melhorando a sua saúde. E no próximo bloco, a Escola de Natação do Guriri Beach já tem 10 atletas campeões e segue em busca de novas conquistas. Lugar.
lugar de publicar edital é na TC. Há 32 anos, Tribuna do Cricaré é o jornal ideal para você publicar qualquer tipo de edital, do poder público, da sua empresa, de associações, cooperativas, sindicatos, clubes e outras entidades. A publicação de edital na TC atende os requisitos legais e lhe proporciona economia de tempo e dinheiro, agilidade e conforto no atendimento. Além disso, ao publicar seu edital na TC, você está participando do desenvolvimento da sua comunidade. Na TC é legal! Tribuna do Cricaré, há 32 anos, o Diário do Norte Capixaba. Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. FVC, a escolha certa para um futuro de sucesso. Qualifique-se em carreiras promissoras e garanta o seu futuro com um dos nossos cursos de graduação. Valorize sua carreira com nossos cursos de pós-graduação e mestrado em diversas áreas. FVC, te prepara para ser o melhor. Não tem o FIES? Nós temos o FINED. Com o FINED fica mais fácil estudar e pagar. FVC, a faculdade aprovada pelos alunos e reconhecida pelo MEC. Se você procura emprego, confira agora as oportunidades do Cine de São Mateus. No Cine há vagas para cabeleireiro, garçom, manicure, padeiro, trabalhador rural e vendedor externo. O Cine de São Mateus fica na Casa do Cidadão, em frente à Igreja Velha, no centro. O telefone de contato é o 3763-2706. Um homem foi baleado ontem no bairro Vitória e morreu quando era atendido no hospital. A repórter Paloma Tomás tem os detalhes. O crime aconteceu aqui na rua Via Láctea, no bairro Vitória. O pedreiro, de 31 anos, estava trabalhando quando foi atingido com um tiro no peito e outro no braço. Ele foi socorrido por parentes e levado para o hospital Roberto Silvares, mas não resistiu aos ferimentos. De acordo com o boletim de ocorrência, o pai da vítima conversou com os policiais no hospital. Ele disse que não presenciou o crime, mas que ficou sabendo por meio de testemunhas que os autores dos disparos foram dois homens que estariam em uma moto. Os criminosos fugiram. Até o momento, eles não foram localizados. Paloma Tomás para o Jornal da TVTC. Mais cedo, um entregador de bebidas foi assaltado enquanto realizava uma entrega em um bar localizado também na rua Via Láctea, no bairro Vitória. Segundo o boletim de ocorrência, quatro jovens de 20 e 21 anos, além de um adolescente de 16, foram apreendidos e encaminhados ao DPJ de São Mateus. Ao todo, oito pessoas foram qualificadas, sendo três pessoas como testemunhas, porque a vítima não reconheceu o envolvimento delas no crime. Para a polícia, a vítima de 32 anos disse que foi abordada por cerca de seis criminosos que, com uma arma de fogo, anunciaram um assalto e levaram R$ 279,00 em dinheiro, além da carteira com todos os documentos pessoais e cartões de crédito. E agora vamos falar de esporte. A escola de natação do Guriri Beach tem gerado bons resultados. Hoje possui 10 atletas que são campeões estaduais e segue em busca de novas conquistas. Cerca de 300 alunos participam das aulas de natação realizadas no Guriri Beach de segunda a sábado. Airon Andrade já foi nadador e conhece bem as dificuldades enfrentadas pelos alunos. Ele começou a nadar aos 8 anos com o incentivo do irmão e hoje dá aulas. O professor diz que o trabalho, realizado há 15 anos, é sacrificante, mas prazeroso. Saber que estamos dando algo a mais para essas crianças, esses adolescentes, tirando de casa, tirando do sedentarismo, praticando atividade, não ficando só no computador, sabendo perder, não acostumando, sabendo perder, sabendo ganhar, valorizar o adversário, né, saber que nem sempre vai estar bom, nem sempre vai vir do céu. E o mais importante para a gente aqui não é a medalha, é o fruto que essa medalha pode causar na criança, né? Trabalhar mais parte física, mental, na escola a gente cobra muito isso,
Então isso é o mais importante para a gente, a criança vencer não só dentro da piscina, como fora também. Ao todo, o Guriri Beach tem 10 atletas que são campeões capixabas e pretendem alçar voos ainda maiores. Aqui nessa piscina estão os alunos que treinam para competir e eles levam o esporte a sério. Vários deles já conquistaram títulos estaduais e até nacionais. É o caso da Vitória, que aos 13 anos coleciona várias medalhas e 2 troféus. Vitória é campeã estadual nas categorias 100 metros peito, 50 metros livre, 100 metros livre, 100 metros borboleta e 200 metros medley, que utiliza os 4 estilos da natação. Ela também conquistou o segundo lugar no Campeonato Sudeste, na categoria 50 metros livre. No Campeonato Brasileiro, ela conseguiu a terceira posição nos 50 metros livre. Orgulhoso, o treinador destaca que Vitória foi considerada a melhor atleta capixaba na categoria infantil por índice técnico e participou das seletivas dos Jogos Olímpicos, onde conseguiu o 4º melhor tempo da competição. Tivemos o prazer de estar participando das seletivas olímpicas agora do Rio de 2016, na piscina que vai ser a Olimpíada. A Vitória da Natílio Bastos, no último brasileiro, ela conseguiu o índice para participar da seletiva olímpica, né, para disputar o troféu Maria Lenk. E era muito difícil o que ela conseguiu, com apenas 13 anos. Ela conseguiu participar da uma competição mais difícil do Brasil. Essa competição não é qualquer um que vai. A CBDA, Confederação Brasileira de Esportes Aquáticos, estabelece uma meta. Quem cumprir essa meta pode participar desse evento. E ela, com apenas 13 anos, conseguiu participar desse evento. Geralmente a criança, o adolescente tem que ser 16, 17 anos para conseguir participar desse torneio. Então ela com apenas 13 anos conseguiu participar desse torneio. E vivemos algo único. No aquecimento a gente estava do lado do César Cielo, a gente presenciou a dor dele lá na hora que perdeu, mas também a gente viu o sacrifício na hora do aquecimento, como ele queria tanto estar nessa Olimpíada. A gente viu o Thiago Pereira, outro grande nadador do Brasil, um dos maiores, a Etienne Medeiros também, que é um outro... A primeira medalhista de ouro mundial do Brasil que teve. Outro destaque é o Juan Paulo Alves, que é campeão estadual nos 100 metros costas e 200 metros livre. Ele nada desde os 7 anos de idade, mas no início não tinha intenção de competir. O objetivo era melhorar a saúde. Hoje ele participa de competições e tem um sonho. Eu tenho um sonho. Esse sonho é um dia nadar do lado de Michael Phelps. Eu espero que aconteça, né? E o que você tem feito para conseguir? Treinando bastante, começando a me alimentar melhor para render mais, fazendo exercício físico fora da água também, que o Iron passa para a gente. 6 atletas do Guriri Beach, sendo 4 de São Mateus, 1 de Nova Venécia e 1 de Linhares, participarão do Campeonato Sudeste de Natação, que acontece nesta semana. Os 2 últimos já moraram em São Mateus e agora recebem o treinamento do professor Airã à distância. E uma última notícia, o prefeito Amadeu Boroto realiza amanhã, às 8 horas, a entrega oficial do novo muro e da calçada no CEIM 2 Esquilos, no bairro Vila Nova. Café da Manhã terá a presença também do secretário municipal de educação, José Roberto Gonçalves de Abreu, profissionais da escola e pais de alunos. Amadeu ressalta que o novo muro e a nova calçada trarão mais segurança e conforto para as crianças. As obras no CEIM 2 Esquilos custaram R$13 mil, provenientes do programa Brasil Carinhoso, do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. O Jornal da TVTC está terminando. Você pode rever as reportagens de hoje acessando o nosso portal tvtc.com.br. Clique em vídeos. TVTC, a televisão da gente. Uma boa noite para você.